E é isso que eu posso te garantir se você for na Óticas Carol. São mais de 1.600... Que é isso? Opa! São mais de 1.600 lojas. Você viu? Vai embora. Não tá saindo meu áudio, não? Agora tá, normal. Ah, tá. Então tá bom. Tô querendo caçar o bicho aqui. De repente, do nada, o trem surtou aqui. Tá amarrado, hein? Oh, vai longe. Oh, momento César Senai, então? Então coloca pra gente aí o momento César Senai.